Olá pessoal, tudo bem? Hoje estou fazendo um compressor vertical. Estou usando cano de PVC, uma tampinha de madeira. Eu corto, encaixo, pinto de vermelho. Aí as outras peças que fazem parte desse compressor é feito de metal. Agora torço o arame para fazer o cano do motor até o tambor que fica o ar. Só encaixar agora na peça. Agora eu estou colocando a mangueirinha do lado e o fio que liga na tomada. É isso aí, pessoal. Se curtiu, compartilhe, se inscreva no canal. Grande abraço, fique com Deus, até mais.